Bom, gente, tá aqui o vídeo, será que tá dando mais um pouquinho do seu dia? E... sim! Tamo aqui com o Wiseland mais uma vez. E se tudo der certo ou não, eu não sei muito bem o que esperar aqui ainda. Bom, eu tenho minhas expectativas. Mas eu não posso dizer, nossa, eu tenho 100% de certeza que não vai dar merda. Esse pode ser o último episódio da Rota da Karen. E finalmente, depois dele, a gente vai seguir pra Rinne! Pra Rinne, sim! Por quê, né? Por quê? Porque a Karen é uma existência de outro mundo que viola o nosso. É isso aí, pô. Eu gostei da rota dela, gostei do que tava acontecendo ali. Mas, sinceramente, como personagem, eu não fui muito com a cara dela, não, porque... De toda forma... vamos seguir aqui porque o barato é louco e eu quero saber se esse vai realmente ser o último vídeo ou não da Rota da Karen aqui no Wiseland. Ó, naquele dia eu fui direto para o lugar onde a gente concordou de se encontrar. O lugar onde a gente poderia se encontrar em segredo, sem ninguém nos ver. Mas ela não estava lá. O que, que é isso aí? Isso daí é os pensamentos lá do... do doutor lá da mãe da Karen. E não havia sinal dela... dela estar... dela sequer estar lá. Ter estado lá, né? Pensando nisso... era pra ser esperado. É... não tinha sido uma promessa e nem nada. Era meramente... tinha meramente sido uma esperança. Foi o começo de uma longa, longa noite. Quando amanhã chegaria? Ou isso aí é o Setsuna mesmo pensando pra si mesmo ali, tipo, ok, né? Apesar que esperar que ela já estivesse lá te esperando logo de cara, Setsuna, seria um pouquinho de pedir demais, né? Tem um processo, ela tem que enrolar o pai dela, tem que esperar ele dormir, tem que pegar a chave, é um processo, cara, calma aí, não é assim que a banda toca, não. É, quando amanhã chegaria? Depois de quantas horas, dias ou sequer meses? Ou essa noite iria durar por toda a eternidade? Dificilmente, cara. Mesmo com uma existência de outro mundo que viola o nosso, aí uma noite não dura tanto assim, não. Teoria da relatividade. O tempo é relativo, né? Nesse mundo, envolto na escuridão, não havia como saber, ok? O conceito do tempo não significava mais nada. Mas ainda assim, eu continuei a esperar. Eu continuei a esperar, acreditando que um dia a luz iria retornar. Eu não era bom em acreditar nas coisas, mas não havia mais nada para eu fazer. Milhares de anos se passaram, dezenas de milhares de anos. Até, ok, né, Setsuna, tá certo que o tempo é relativo, mas... queira, vamos aceitar essa tua descrição poética aí. Até sem aviso, sem nenhum aviso, ela veio. Trazendo com ela uma luz estonteante. Ok. Três pontinhos. Ah, é tão brilhante. Ué, tá de manhã. Três pontinhos. Nuvens fofas flutuando alto no céu azul brilhante. É, e um sol. E um sol igualmente brilhante. Três pontinhos. Ih, Setsuna, não deu, né? É lindo. Onde é que eu tô? Quem sou eu? Vamos ver. Ok. Esse meu computador tá uma desgraça. Três pontinhos. Seis pontinhos. Ok. Eu dormi demais! Pera aí. Que hora que é? O sol já tá alto no céu aqui. Cadê a Karen?
tomou um bolo. Ela não tá aqui. Nem aqui. Ela não tá nem aqui! É claro que ela não tá. É, eu sou o cara que dorme enquanto deveria estar esperando por uma garota. Mesmo que a Karen viesse, ela provavelmente iria sair em desgosto quando ela me visse a minha cara dormindo de dorminhoco profundo. Em uma hora como essa... Porque eu sempre estrago as coisas no ponto crucial. Oi! Kochi kochi! Kore ga oyaji no fune da! Ué! Ei! Por aqui! Esse aqui é o barco do meu pai! Ué, essa é a voz da Karen? Hã? Alguém está parada no deck de um pequeno barco, acenando, balançando seus braços na minha direção. Algo errado não está certo ou é impressão minha com isso aí, ó? Vamos indo. Já é quase hora pra barca da manhã, então as pessoas vão chegar em breve. Karen? Eu tô sonhando? Mas essa voz e esse rosto... O que foi, Setsuna? A Karen. É mesmo a Karen? Esse meu computador tá triste, cara. Eu não sei se tá rolando uma atualização. Eita porra! Tipo, o meu computador tá triste, cara. Eu não sei se tá rolando alguma atualização, alguma parada, alguma coisa de antivírus aqui. Mas ele tá uma lentidão. Eu não sei se... Eu acho que isso não vai afetar o vídeo. Mas eu acho que vocês estão notando aí que quando tem transição de coisa assim, dá uma parada pra continuar. É o meu computador, cara. É triste. Tá, pô. Vai comer aí mesmo ou vai levar pra... Vai levar pra viagem, pô. Ah, tá. Levar pra viagem. RS. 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 Ai, meu Deus. Por que você tá me abraçando? É mesmo a Karen! É mesmo a Karen! É mesmo a Karen! É mesmo a Karen! Sai de cima de mim! Me solta! É mesmo a Karen! É mesmo a Karen! É mesmo a Karen! Ai, para de esfregar sua cara em mim. Sua barba tá me arranhando, tá me machucando. É mesmo a cara. Oi, cura. Oh, porra. Ai, ai. Ai. Dá pra se acalmar? E se alguém vê a gente? Certo, desculpa, eu só fiquei animado demais. Tem um bando de gaivotas. Tem um bando de gaivotas olhando de forma suspeita pra gente, né? Mas por sorte, não tem nenhum humano por aqui cuja atenção eu poderia ter alertado. Um céu de verão claro se estende acima de nós. É o tempo perfeito para nossa viagem. Essa aí são todas as suas malas? É. Tudo que eu tenho tá nessa mochila aqui. Espera um minuto aí. Eu paro a Karen que está... Como que é? Eu paro a Karen que parece estar cheia de energia. Como se ela tivesse pra levantar as velas a qualquer momento. Quando foi que você chegou aqui?
Antes do amanhecer, como nós prometemos. Aqui, eu trouxe a chave. Ué, mas já amanheceu. Ela puxa um punhado de chaves do bolso dela e as balança. Ok. Eu não sabia qual que era do barco. Então eu só trouxe todas as chaves lá de casa. Que heróica. Por que você não me acordou? Bem, parecia que você estava tendo um bom sono, então... Porém, a gente tá começando a ficar meio apertado no tempo, então eu ia te chutar e te acordar. Entendi. Eu basicamente entendo a situação agora. Mas ainda tem uma coisa que eu quero saber. E essa é a coisa mais importante pra mim e pra Karen agora. Por que que você tá sempre usando teu uniforme escolar, pô? Hã? Você tem um problema com isso? Mas eu tava esperando pra ver você... Como é que é? Você... Pra ver um lado totalmente novo seu. Ok, cala a boca. E se eu aparecesse em alguma coisa tão fora do comum que se esmagasse todas as suas ilusões aí? E mais, eu pensei que você gostava de mim no meu uniforme escolar. Isso é verdade, mãe. Não parece. Eu gosto, mas agora meio que parece que eu tô fazendo algo muito, muito ruim com uma garota colegial. Espera, na real, eu tô sim. Espera, não foi isso, não foi isso que eu queria pedir, não. A Karen chegou no lugar, e no lugar e na hora marcada. Que significa que tem algo que eu tenho que confirmar. Peraí, calma aí. Deixa eu chegar perto do microfone aqui. Você me ama? A Karen tá agindo por vontade própria agora, ao invés de mero impulso de fugir? Essa é a solução, o resultado que ela quer? Ao invés de um resultado que alguém queira dela? A resposta pra isso é... Suki... Eu amo. Eu acho. Você acha? Eu mesma não sei. Uma existência de outro mundo que viola o nosso. Mas me deixa feliz quando você diz que você me ama. Então, eu acho que eu devo amar também. Ela... She trails off and look up at me. Ela, tipo, eu acho que se afasta ou anda, não sei. Tipo, ela se movimentou de alguma forma aí e olha pra mim. Suki. Como? Eu te amo. Talvez. Talvez! Uma existência de outro mundo que viola o nosso! Da cara, entenda, ó.
Wakanete. É isso que eu tô dizendo. Eu não sei. Ela não sabe, né? Claro que não sabe. Se ela soubesse, eu teria ouvido a resposta dela ontem. Ainda assim, ela veio. E isso é o bastante pra mim agora, né? E as emoções das pessoas nunca são 100%, nunca são 100% de um jeito ou de outro. Mesmo que você tenha 99% certeza sobre alguma coisa, ainda vai ter aquele 1% vagabundo! Ainda vai ter aquele 1% de incerteza lá com você. E quem disse que eu iria... Como é que é? Ah, tá. E quem eu disse que iria tomar esse 1% de certeza? De incerteza, né? Certo. Karen, me segue. Eu vou te dar a felicidade que você merece. Talvez. O que você quer dizer com talvez? Hoje é o primeiro dia do resto das nossas vidas. Talvez. Para com esse talvez. Não me vem com essa coisa aí não. Porque se tu fala talvez, eu também posso falar talvez também. Ok. Eu seguro a mão da Karen e subo a bordo do barco. Eu sinto... Eu sinto o barco, né? Tipo a... Porra, como é que é? A proa, não. O casco do barco afundar na água quando o nosso peso combinado sobe nele. Este ainda é apenas o primeiro passo, mas nós já estamos fora da ilha. Ligar motores! Levantar velas! Talvez! Você não sabe quando parar as coisas! Já tá velho já agora! A este bordo agora! Tudo a este bordo! Não! A bom bordo! Talvez! leve isso a sério! Tipo, leia o manual! Aqui, ó! A gente não tá se movendo! A gente ainda tá ancorado! Talvez! Tá rompendo! A corda tá rompendo! Ei, Setsuna! Você tá ouvindo? Setsuna! para as ondas! Você me chama de capitão agora! Eu vou te chamar do que você quiser! Só desamarra a corda, rápido! Oho! Essa corda é bem resistente! Já que eu tentei forçar o barco à frente, né? O nó apertou tanto que não tem como eu conseguir desfazê-lo. Eu dou umas passadas pelas páginas do manual, mas eu não consigo sequer identificar que tipo de nó costumava ser. Se eu pelo menos tivesse uma faca... Opa, pera aí! Eu tenho! Ou talvez a Karen tenha, eu não sei se tá com Setsuna ainda ou se tá com a Karen. Faca? Eu ponho a minha mão na minha mochila e puxo. Eu tenho uma! Ei, isso é meu! Por que você tá com isso? A Sarah me disse pra devolver pra você. A Sarah não disse tão claramente naquela vez, né? Mas pensando nisso agora... Talvez... Ela tem antecipado que isso iria acontecer. Obviamente, não que eu precise de uma faca nessa situação em particular, é claro. Mas... Como é que é a história? Cadê o... O log aqui? Não que terá need a knife... não que eu iria precisar de uma faca nessa instância, é claro, nessa ocasião, é claro.
É. Mas que eu iria tirar a Karen da ilha. Ok. Três pontinhos. Eu corto a corda e então silenciosamente ofereço a faca pra Karen. Mas ela não faz o movimento pra tomá-la de volta, pra pegá-la de volta. Ok, muito claro. Okay. Alguém que não pode... alguém que não pode encontrar o seu sonho aqui pode sequer esperar descobrir um lá no continente? Ok. Nós encontramos o nosso sonho? É por isso que nós estamos tentando sair da ilha? Provavelmente não. Nós tínhamos um sonho que poderia se tornar verdade mesmo aqui na ilha. Nós estamos saindo da ilha para que o sonho que nós encontramos aqui não se torne verdade. Ok? Para que nós possamos escolher os nossos sonhos por nós mesmos. Agarrá-los com nossas próprias mãos. Ok. Eu vou ficar com ela mais um tempinho então. Nós não estamos almejando por um novo sonho que nós não encontramos ainda. Mas nós definitivamente vamos encontrá-lo. Agora que nós tomamos, que nós fizemos a decisão de... tomamos a decisão de sair e tal, né? Agora não tem nada nos segurando. Vamos lá, Karen! Levantar velas! De acordo com o livro, o procedimento para sair das docas é... velocidade total à frente! Pô, acertar curso para águas abertas! Ei, você vai bater no barco do lado! Para! Eu disse pra parar! Manobras de emergência! Como é que é? Ué... é o que, rapaz? Calma aí. Deixa eu ver aqui. Ok, coisas de embarcações náuticas. Manobras de emergência! Esvaziar o balastro! Submergir o navio! Isso aqui não é um submarino! Então nós vamos destruir o obstáculo! Lançar os mísseis! A gente não tem! Ai, ai! Ai! Esse é o barco do Dr. Maurício! Acabou se tornando uma partida meio dramática. Mas isso pode ser uma coisa boa. As nossas preocupações não vão embora, né? Não vão embora. Não importa o que a gente faça. Em tal caso, né? Eu vou deixar tudo com o momento. Se nós estragarmos tudo e dermos uma risadinha, a gente pode eventualmente esquecer os nossos medos. Deixando apenas a curiosidade por esse novo mundo. Beleza! Nós estamos levantando velas e partindo para o novo mundo! Cuidado! Nós estamos indo por você, pra você! Acabou? Não acabou, não. Ok, vai dar merda, né? Vai dar merda, né? Três pontinhos. Se não acabou aí, vai acontecer alguma coisa. Porque, né? Aí, a gente tá saindo daqui da ilha sem experiência nenhuma, indo pro mar aberto pra chegar no continente. Isso não tá muito certo, mas eles sequer sabem onde é que... pra qual direção é o continente? Três pontinhos.
Então, né? Lá, e essa é a pergunta premiada. Essa é a pergunta premiada, olha. Então, pra onde fica a Terra, capitão? É, está perdida. É a gente que tá perdido. É, por volta de uns 30 minutos depois que a gente zarpou, né? Nós paramos o barco. Nós paramos o barco conforme uma fina neblina começou a se aproximar da gente, né? Não é grosso o bastante para bloquear completamente a nossa visão. Mas não há. Como é que é? Mas não há pontos de referência visíveis dentro do alcance que a gente pode ver. É, não esquenta não. A neblina vai se dissipar. A neblina vai se dissipar conforme o sol vai subindo. E a gente vai simplesmente esperar aqui até lá? A gente não sabe onde a gente. Pra onde a gente pode acabar indo. Calma, calma. A gente tem uma carta náutica e um compasso. Usando isso aqui, eu... Como é que é? Eu iria supor que a nossa posição atual é... 3 pontinhos, então, né? Essa é a pergunta premiada. Onde é que a gente tá? Essa é a pergunta premiada. Por enquanto, vamos tomar um café da manhã, tá? Tá ok? Tá ok? Seguinte, vamos deixar essa neblina aqui passar e tomar um café da manhã aqui. Tá ok, Paulo Guedes? Tá ok, pô? Então vou ter que chamar... Opa. Ah, tá, ok. Aqui, ó. Toma... Toma um hard attack, sei lá. Toma um petisquinho aqui. A gente se sentou em volta da lata de hard attack with the pocket of boy. With the pocket of boy in the back carry it. Hard attack? O que é hard attack? Calma aí. Ok. Eu tava pensando que seria algo desse tipo aí pela palavra. Oh. A gente se senta em volta de uma lata de bolachas, né? Com um pacote de curry instantâneo cada, né? Ok. Tudo bem. É... I feel like a bit of a... Ok. Eu me sinto um pouquinho bobo por não ter nenhuma... Nada aqui de conveniência moderna, como pratos em mãos, como é que é? Like plates on hand. Como pratos em mãos, né? A gente vai ter que comer com o que tem. O que é que eu devia fazer com isso? A Karen... Como é que é? Ok. A Karen tá olhando aquelas bolachas. Essas bolachas aí são, pelo que eu vi aqui, elas são uma parada mais específica pra marinheiro, sabe? Umas bolacha dura e sequinha. Oh. A Karen tá olhando aquelas bolachas ali com partes iguais de suspeita e curiosidade, como se ela nunca tivesse visto nada assim antes. Ela pega um pedaço daquilo, né? E timidamente leva pra boca dela. E então morde. Cadeio! É dura! Você pode comer como está, mas é melhor se você molhar no curry um pouquinho. Entendi. Então é assim que funciona, né? Ela imediatamente joga a bolacha lá no curry e começa a amolecê-la, né? Hora de comer um pouco também.
外といけるじゃねえかこれ。É surpreendentemente bom. Eu sei, né? Porém eu pensei... I'd rather have... Porém eu ia preferir ter alguma coisa quente. そうだな。落ち着いたら作ってやるよ。Eu também. Eu vou fazer alguma coisa quando tudo tiver se acalmado. Eu vou estar esperando por isso. Isso é bem legal. Pensando nisso, né? A gente nunca realmente comeu muito juntos. Não, Setsuna. Ei, Setsuna. Ficando aqui sentados, comendo juntos assim. Eu tava pensando a mesma coisa. É como se a gente fosse um casal de velhos casados. Ô, porra! É como se a gente tivesse perdido no mar. Nani? Tipo, eu acho que a gente tá, né? Você quer mais umas bolachas aqui, ó? A gente tem muita! Não muda de assunto quando é algo importante assim. Do que você tá falando? Essa viagem que nós chamamos de vida... Tá de boa! Ei, eu não sou tão estúpida pra não entender a situação que a gente tá agora. Mas... Eu prometi que eu iria... tomar os medos dela. Deixa comigo. Você só precisa relaxar... Você só precisa relaxar. E ter segurança em saber que tá tudo sob controle. Você nem sequer sabe pra qual direção a gente deveria tá indo, sabe? Três pontinhos. Eu não tenho nenhuma resposta pra isso. Eu prometi pra ela. Mesmo que eu tenha cometido um erro, eu não posso dizer. Se a gente pudesse pelo menos ver a ilha. Enquanto nós ainda tínhamos... While we still had sight of the island, all we had to do was go for... Enquanto nós ainda tínhamos visão da ilha, tudo que nós tínhamos que fazer era seguir em frente na direção oposta. Mas quando a gente perdeu, Eu não conseguia nem identificar esquerda de direita. Claro que eu não podia. Afinal de contas, o único pensamento que eu tinha na minha mente era sair da ilha. Então eu não tinha considerado nada que viesse depois disso. Eu nunca sequer tinha nenhum destino real em mente. Você quer voltar? Não. Ei, a gente roubou um barco, sabia? A gente não pode simplesmente voltar agora. Isso quer dizer que ela iria se ela pudesse? Não, não adianta debater isso, não tem ponto em debater isso agora. Nós já passamos do ponto de retorno. Ok, bem... Eu tenho certeza que a gente vai conseguir resolver as coisas depois da névoa clarear, né? Da névoa passar. Além disso, quanto tempo a nossa comida e combustível vai durar? Então, né? Boa pergunta. Setsuna tinha dito o quê? Alguns dias, né? A Karen começa a mexer na minha bolsa. Se a gente puder chegar lá, a gente vai ficar bem. Mesmo no pior caso,
se a gente ficar sem dinheiro e comida, e não conseguir, como é que é? Ficar sem dinheiro e comida e não conseguirmos não conseguirmos um trabalho, então... Hã? O que é isso? A Karen puxa alguma coisa da minha bolsa e olha pra lá. É o telefone da Rinner? É o telefone da Rinner! É só lixo, né? Boa, 06! Ela solta e deixa o vento levar no ar. É um pedaço de papel familiar. Não! Em pânico, eu me inclino pro lado do barco e estendo meu braço. Agarra. Sim, eu peguei! Oh! Eu perco meu equilíbrio e caio pra frente. Não, eu caio... Cai o quê? Pra frente? Pra trás? Foi o que ele falou? E cai pra trás, né? Splash! Setsuna, você tá bem? O meu corpo afunda abaixo da superfície da água antes de eu conseguir vagarosamente flutuar de volta pra superfície com o rosto pra cima. É bastante! Ok. Porém... Anota! O pedaço de papel que eu tinha conseguido segurar não está mais na minha mão. Onde é que tá? Eu olho a minha volta. Eu olho a minha volta, chacoalhando as minhas mãos pela água. Eu não vejo nada. E as minhas mãos não batem contra nada. Três pontinhos. Ele não pode ter ido longe. Ainda deve estar flutuando por aqui em algum lugar. Aquilo era alguma coisa importante? A Karen me chama de lá do barco. Boa, 06! Desculpa, eu não tava pensando. É eu que sou o culpado aqui. Eu que não tava pensando. Eu sabia que era importante. Então eu devia ter memorizado o número. Três pontinhos. Tá definitivamente por aqui em algum lugar. Mas agora que eu perdi de vista, eu nunca vou encontrar de novo. É como procurar por uma gota d'água no meio do oceano. Já se foi, Setsuna. Como é que é? Um pequeno pontinho flutuando nesse vasto corpo de água, sem ideia de onde está ou para onde está indo. What is it? I've lost... Como é que é? Do que foi que eu perdi a visão? O que é que eu tô tentando encontrar? Ei, Setsuna, deixa pra lá. O que é que eu tô tentando deixar pra lá? Contrário à minha previsão, a neblina continua a engrossar. Com uma visão tão limitada, até tentar navegar baseado no compasso provavelmente não é uma boa ideia. Tudo que nós podemos fazer agora é esperar. Eu acho que a gente vai passar a noite aqui no barco. Eu escuto a Karen... eu escuto a Karen, tipo... murmurando, né? Tipo, como se fosse... Como se fosse de uma grande distância. Três pontinhos. Ei, Setsuna, você trouxe um lençol ou... Três pontinhos. O que foi, Setsuna? A tua cara tá totalmente verde. Três pontinhos. Isso é porque você caiu no mar antes? Desculpa, você pode não falar. Eu não tô me sentindo muito bem. Hein?
eu ponho a minha cabeça pro lado do barco e esvazio os recentes conteúdos do meu estômago na água ali embaixo. Você só tá enjoado. Ai, não me assusta assim. Não haja como se isso não fosse nada demais. Não é você que... Mesmo que não tenha mais nada pra jogar fora, o meu estômago continua a se revoltar. A minha garganta queima e está difícil até de respirar. Oi, tá? Ei, você tá bem? A gente tem alguma pílula de enjoo? É, claro que não, né? A Karen gentilmente esfrega as minhas costas. Mas parece ter o efeito oposto ao que ela pretendia, conforme a minha náusea aumenta com cada movimento da mão dela. Ai, não se preocupa comigo, não. Mais importante, você não dormiu, né? Ai, você devia descansar agora. Tá ok. A presença dela e o calor dela se afastam de mim. Quase imediatamente depois, eu escuto uma respiração... Como é que é? Quase imediatamente depois, eu escuto uma respiração constante que indica que ela já tá dormindo. Ela devia estar no limite esse tempo todo. Diferente de mim, eu... Diferente de mim, né? Eu cochilei lá no pier sem me importar com nada. 3 pontinhos. Eu tomo um gole de uma garrafa d'água. De uma garrafa d'água, né? Ainda na minha... Como é que é? Take a sip from a bottle of water. Eu tomo um gole de uma garrafa d'água, né? Dou uma bochechada. Pô, dou uma bochechada ali com a água, né? Eu não tô lembrando se a palavra é essa mesmo, mas eu acho que vocês entenderam, né? Eu dou uma bochechada ali com a água ali na minha boca ali, ó. E então cuspo no mar. O vômito está aos poucos se dispersando e desaparecendo nas ondas. Isso atrai tubarão e peixe, sabia? Especialmente tubarões. Eu sou o pior. Eu havia falado pra Karen, tipo, que ia ficar tudo bem. Como se... Na verdade, ele falou aqui, né? Eu dispensei a Karen, né? Agindo como se... Como se não tivesse problema, como se tivesse tudo bem. Como é que é? Act like it was out of... Não. Calma aí. Waving Karen off, acting like it was out of concern. Não. Isso aqui tá errado aqui. Eu havia tranquilizado a Karen como se fosse por preocupação ou algo do tipo. Acho que foi isso que ele disse aqui. E eu desperdicei os nossos preciosos suprimentos de comida e água. 3 pontinhos. Tudo que nós podemos fazer agora é esperar a neblina passar. Nós não podemos estar tão longe da ilha ainda. Quando a neblina passar, nós provavelmente vamos ser capazes de ver a silhueta da ilha. E então, com a ilha e o compasso, nós vamos poder determinar a nossa atual posição. 3 pontinhos. Mas, e depois disso? Eu vou mesmo ser capaz de chegar no continente quando eu já entrei nessa bagunça toda depois de mal ter deixado a ilha? Em um lugar desconhecido, sem ninguém pra contar? 3 pontinhos. Claro que eu não vou. Então, a gente devia voltar? Isso não é possível. A ilha
Deve estar uma bagunça agora. Quando as notícias se espalharem que a Karen fugiu com um homem, let alone me, com um homem, ainda mais sendo eu, né? Não vai ter mais lugar pra ela lá. Também tem a possibilidade que, se a gente tiver sido levado pra muito longe, a gente não vai ser capaz de ver a ilha, mesmo que a neblina passe. Então, a gente vai ficar vagando pelo resto das nossas vidas, nunca chegando em lugar nenhum. Mamãe. Mamãe? Hein? Mamãe. Toco. Se eu não me engano, a Karen tinha falado algo assim também, quando a gente encontrou ela pela primeira vez, dormindo lá no segundo episódio lá do Island. Que ela tava dormindo lá, escondida no barco. E a gente falou... desculpa pela demora! Watashi Gakita! Cadê a minha mãe? É isso aí, where is mommy, né? Cadê você, mamãe? A Karen tá falando dormindo. Kurutsu Natsumi. Onde está você agora? E o que é que você tá fazendo? Como é que você planejou viver depois de sair sozinha? Ou você saiu sem pensar... Como é que é? Ou você saiu sem sequer pensar nisso e então morreu. Acho que não, né? Porque o cara encontrou... O policial encontrou ela lá. Você era só uma completa e total idiota como eu? Mamãe. Naquele momento... uma ventania balançou o barco. Hã? E a névoa passou. Ok. O que é que foi? Ei, Karen! Olha só! Ainda? Nani? Hein? Por um momento, ela ficou sem palavras. A visão daquela grande estrutura que de repente apareceu diante de nós. A plataforma marítima? Por que tá tão perto? A gente deve ter sido pego na corrente e deve ter vindo parar aqui. Quando olhando para a plataforma da ilha, ela fica pro oeste. Que significa que a nossa posição agora é... Isso é ótimo, Setsuna! Agora a gente sabe pra onde ir. Você tá certa. Which way is that? Pra que lado é isso? Pra que lado eu deveria virar o barco? O que foi, capitão? A ilha... Onde a família está esperando, ou o continente onde não há ninguém para se contar? A resposta é clara. Pessoas não podem sobreviver sozinhas. Sozinhas? Onde está Kurutsu Natsumi agora e o que é que ela está fazendo? Como é que ela está vivendo depois de ter deixado a ilha sozinha? Não. Pessoas não podem viver sozinhas. O mesmo vale para Kurutsu Natsumi. Ela também deve ter tentado contar com alguém. Mas quem? Eu lembro do policial dizendo alguma coisa sobre encontrar ela em algum lugar. Pensa. Quem? Para quem a Kurutsu Natsumi teria recorrido? Nakamiya Sueharu. É uma coincidência ou uma inevitabilidade? Os documentos deixados para trás por Nakamiya Sueharu estão na plataforma marítima. Eles estão bem na nossa frente.
o endereço dele, ou o seu número de telefone, ou o nome do laboratório que ele trabalhou. Qualquer coisa iria servir. Se a gente puder seguir sequer a menorzinha das pistas, eu tenho certeza que a gente pode encontrar ela. O problema... Pera aí. A Karen disse que tinha pegado... Olha lá, ela disse que tinha pego todas as chaves da casa dela. Olha, o problema é a chave pra plataforma. O prefeito tem, mas... É uma coincidência ou uma inevitabilidade? A Karen disse que quando ela estava pegando a chave pro barco, ela havia trazido todas as chaves da casa. Nós temos a chave aqui. Setsuna, o que que você tá murmurando aí? Tem uma pista pro paradeiro da sua mãe naquela plataforma. Hã? A gente vai procurar pela sua mãe, Karen. Pela minha mãe? Tem alguém no continente com quem a gente pode contar. Kurutsu Natsumi. A mãe da Karen fugiu da ilha, assim como a gente tá fugindo agora. Então ela com certeza vai entender. Ela vai nos ajudar. Você não quer ver a sua mãe de novo, Karen? Três pontinhos. Os olhos dela se arregalam por um momento, e então... Eu quero. A voz dela é quieta, mas clara. Eu quero ver ela. Tem tanto que eu quero perguntar e dizer pra ela. Sobre o que aconteceu 5 anos atrás. Sobre como eu mudei durante esse tempo. Eu quero saber tudo. Eu quero dizer tudo pra ela. Karen e eu... A Karen e eu só estávamos deixando a ilha às cegas, sem nenhum objetivo em mente. Mas agora a gente tem um propósito. Agora, pela primeira vez, eu posso ver o caminho à frente. Vamos pra plataforma marítima. Eu tenho certeza que esse caminho leva pra lá. Para o novo mundo que a gente nunca pôde ver enquanto tava na ilha. Vamos lá, Karen. A gente vai encontrar a sua... Vai dar ruim, né? Eita porra! Mãe! Ai, ai! A Karen se agarra no meu braço. No momento seguinte, uma grande onda balança o barco. Deu ruim, né? Então, né, o policial tinha dito, ela vai ser demolida a qualquer momento, né? Eu protejo a Karen com o meu corpo e uso a minha mão livre pra me agarrar ao lado do barco e me segurar, né? Pelo canto da minha visão, eu vejo uma bolsa... Eita porra! Pelo canto da minha visão, eu vejo a minha bolsa cheia de comida ser jogada no mar. Mas não tem nada que eu possa fazer sobre isso. Tudo que eu posso fazer é me segurar pela minha vida e rezar para que o barco não vire. Três pontinhos e três pontinhos. Então, né? Quando é seguro levantar a minha cabeça de novo, a plataforma marítima que esteve lá na nossa frente, que estava lá na nossa frente até um momento atrás, desapareceu sem nenhum traço. Agora só há pedaços de lixo e destroços flutuando na superfície da água, a qual ela uma vez se erguia, né? A demolição agendada era hoje. Se a gente tivesse mais um pouquinho mais perto, o nosso barco provavelmente teria sido pego nela. A gente deve tomar isso como sorte da gente sequer ainda estar vivo.
Mas... Setsuna... O mundo... Não, a palavra sai como um... O mundo... A palavra sai como um soluço. A minha mãe... Dor passa pelo meu coração. Setsuna... Mama... Ei, Setsuna... Enquanto a minha mãe... Eu não consigo respondê-la. Mas de todo jeito, a resposta para a pergunta dela é muito óbvia. Os joelhos da Karen cedem e ela cai no deck. Isso é minha culpa. Eu disse que eu iria tomar os medos dela, mas eu não... eu disse que eu iria tomar os medos dela, mas eu não posso... Eu não consigo tomar esse papel. Levado por esses medos, eu estava correndo para alguém, eu estava correndo e buscando alguém para quem, por quem contar, né? Não querendo que a minha falta de coragem fosse exposta, eu havia usado os objetivos da Karen para camuflar. Eu não posso. E esse é o resultado. Eu não posso mais fazer isso. A represa segurando as emoções... As emoções dela... Estourou. Ok. Eu tô com medo. Eu tive com medo esse tempo todo. Todo o medo suprimido dela... Vem saindo de uma vez. Eu quero ir pra casa. Eu quero ir pra casa. Lágrimas que ela não é mais capaz de conter estão caindo no rosto dela, né? Pelo rosto dela. Desculpa. Desculpa, Setsuna. Não, Karen. Sou eu que deveria estar falando essas palavras. Sou eu que deveria estar chorando essas lágrimas. E ainda assim, eu injustamente empurrei tudo para você. Eu empurrei você para que eu pudesse permanecer... permanecer puro, né? Continuar sendo o puro. E ainda assim... Eu sou mais fraco e mais feio do que qualquer um. Hairando. Yeah, matasete warukatta ne. Ok. Voltamos pra ilha? Ei, desculpa te deixar esperando. O policial volta parecendo cansado. Por alguma razão, no momento que eu escuto a voz dele, eu sinto meio que um alívio, tipo, me enchendo, né? Tipo, se aumentando dentro de mim. Eu acho que não vai terminar ainda a Karen, não. Acho que não vai terminar a Karen ainda, não. Eu pensei que iria, mas... Parece que não é assim. Parece que não é assim que a banda vai tocar. Pô, poderia? Poderia. Mas eu suspeitava que ia dar alguma merda. Essa viagem tava muito mal organizada. Tava muito mal organizada. Pô, a esperança foi aquela plataforma ali pra dar algum. Tipo, como o Setsuna tava dizendo. Pra dar alguma pista de encontrar alguém lá no continente pra quem recorrer. Mas agora a plataforma estourou e deu ruim. Fazer o quê? Agora foi, né? Tipo, estamos aqui com 59 minutos de vídeo e é isso aí. Pô, eu acho que eu vou ficando por aqui, gente. A minha internet tá podre agora pra variar. Ela tá podre agora pra variar. Eu não sei quando que ela vai melhorar. Mas eu vou postar assim que ela tiver de boas. E se tudo der certo, quinta-feira eu
Quinta-feira, peraí, quinta-feira é hoje, pô. Pô, se tudo der certo, sábado eu volto com um joguinho novo aqui, tá? Mas por enquanto eu vou ficando por aqui, gente. Até mais. Falou!